Pessoas, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal, vamos lá. Hoje eu vou estar trazendo um vídeo aqui falando sobre PES. Bom, eu vou trazer uma sequência de três vídeos aí falando sobre PES agora. Vou começar com jogabilidade, tá? É um patchzinho que ele muda toda a física do jogo e vai transformar o jogo aí em um outro jogo pra gente. Cara, isso aí dá pra levar ainda mais um bom tempo ainda jogando PES 21 aqui com esse mode do Holland, tá? Esse aqui saiu há pouco tempo, tá? Hoje é dia 1º, saiu aí há 3 dias. Não sei que dia que eu vou postar, mas eu vou estar trazendo esse aqui para vocês. Bom, basicamente, o que, é que nós vamos precisar? Deixa eu já iniciar minha Steam aqui. Eu estou usando Linux aqui, tá? Mas o processo vai ser o mesmo aí para quem usa Windows. Não se preocupem. Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, lógico, baixar o mod, tá? Tem os detalhes aqui, tem as orientações todas na descrição do vídeo. No final tem o link. Detalhe, eu testei essa versão 1.702 aqui, que é a última versão do jogo lançado, deu pau, tá? Então eu vou estar testando essa aqui, que um amigo meu já informou que essa aqui funciona normalmente. Beleza? Então vamos procurar ela aqui, pra gente iniciar. Nossa, minha pasta tá uma zona aqui que eu tô mexendo esses dias. Aqui ó, 1.701 do Holland, tá vendo? E aqui a gente vai navegar até a pastinha do jogo de vocês. Cadê a Steam Library, Steam Apps, como aqui ó, eFootball. Não, olha, eu estou utilizando o BM Pass, tá? Ele vai funcionar certinho para o BM Pass, para o jogo base também, ou um outro Pass que vocês forem utilizar. Bom, seguinte, vamos aqui abrir o jogo, o patchzinho aqui para ficar mais fácil, quer ver? Deixa eu extrair ele aqui, hein? Ele é uns 200 e pouquinhos megas aí, é bem pequenininho. Então aqui galera, deixa eu ver se ele botou aqui o passo a passo aqui dentro. Colocou. Isso, ele colocou. Seguinte, temos três coisas para seguir aqui. Olha lá, ele tá mandando seguir os passos, tá em inglês, mas é bem simples de se fazer. Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, a gente vai ter que substituir esse jogo, esse arquivo aqui, ó. O DT18 ao CPK, tá? Ele tá dentro desse caminho aqui, ó. Para quem tiver no Windows é C2 pontos, tá? Aqui para mim, vamos considerar só a pastinha da Steam aqui. Ok? Se você estiver utilizando o Pirata também, que é o CPY também, vai funcionar da mesma forma. Ok? Então a gente vai ter que dentro da pastinha aqui, ó, dentro da pastinha Data, da pasta do jogo aqui. Então a gente vai vir aqui no Data, tá? Eu já sei que eu estou utilizando aqui. Façam sempre backup dos arquivos, para caso der problema é só refazer, tá? Então eu já tenho o do BMPs aqui certinho, então eu vou pegar, vou apagar. Vou vir aqui na pasta Data. Ele tem três níveis aqui. Esse arquivo é responsável pela dificuldade do goleiro, tá? Então aqui o zero vai ser mais ele com mais força, né? Então ele vai só diminuindo aqui. No 1 ele vai ser um pouco menos forte, normal no 2 e vai ser bem fraquinho aqui no 3. Eu já aconselho vocês colocarem no zero para melhorar a experiência para vocês aí ao extremo, tá? Fica muito bom. Pode colocar sem medo. Beleza? Então vamos botar aqui na pastinha do mod. Agora a gente vai para o segundo passo aqui. Olha lá, a gente tem que substituir o arquivo executável do jogo, tá? Que é o PES.exe aqui. Ele posta aqui dentro aqui, como eu disse, tá? Eu estou usando essa versão, mas vocês podem estar testando as outras.
para funcionar, é só vir aqui na pasta aqui, inicial. Eu já vou substituir, porque como eu já estou usando um mod aqui, não vai ter esse problema. Tá bom? Olha lá. Mas sempre faça um backup para no caso dê problema. Pode ver que eu tenho um backup aqui, onde que está? Aqui, settings aqui, ó. Ah, não, eu já apaguei o backup também, mas não tem problema não. Não vai fazer falta. E agora o terceiro passo aqui, que a gente vai implementar as faltas, tá? Tem duas maneiras de colocar. Utilizar o arquivo, o CPK, utilizando esse dpfile list generator, né? É o melhor para todo mundo que usa o jogo sem o CIDR, tá? Mas para quem usa, a segunda opção aqui é melhor, ó. O que a gente vai precisar fazer? Vocês vão precisar entrar aqui em false, tá vendo aqui, ó? Temos a opção que é o CPK, que vai dentro de download, e temos aqui a opção que é o CIDR.io, né? Sei lá como é que fala isso aqui. O responsável pelo mod funcionar vai ser esses dois arquivinhos aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, eu vou editar aqui para ficar mais fácil. Eu estou criando aqui uma pasta com meus arquivos personalizados, tá? Ele aceita você alterar o caminho, mas eu vou fazer da maneira correta aqui para todo mundo acompanhar, tá? Então, o que a gente vai ter que fazer? A gente vai pegar dentro do CIDR aqui, ó, a gente vai ter que incrementar essa linha aqui. Vamos fazer aqui, é bom que eu já faça aqui de uma vez aqui, ó. Eu tirei o false daqui? Sério que eu dei esse mole? Ah, acho que foi pelo que eu acabei, deu problema e eu acabei tirando. Beleza, mas não tem problema não. Aqui, ó, vamos colocar aqui agora aqui, ó. Vou adicionar ele aqui, ó. Ó lá. Então, o que eu vou ter que fazer aqui? Eu vou pegar essa pasta lá do CPK, vou jogar aqui dentro da raiz do jogo. Então, os arquivos de configuração, eles vão estar dentro da pasta lá do CPK, que é que a gente está indicando aqui, ó. ./livecpk false aqui, ó. Então aqui, ó, tô indicando a pasta aqui CPK root live CPK, olha lá, o false vai estar lá dentro, tá vendo? Então é só isso que a gente precisa fazer. No mais, é só salvar, tá vendo aqui, ó? São só as três modificações e abrir o jogo. Já, ih, cara, aqui já pediu para dar um restart aqui, deixa eu já atualizar minha Steam. E eu vou iniciar o jogo, já volto na sequência aqui para vocês aqui com o jogo aberto e a gente vê se o patch está funcionando normalmente. Deixa o áudio com outro nível. Ah, eu coloquei ela em inglês. Olha, eu estou utilizando as modificações também dos placares, tá? Então não reparem. E estou utilizando a narração em inglês aí, oficial do jogo. Eu quis dar um grauzinho porque eu vou voltar a jogar a Premier League. Certinho? Eu vou cortar aqui. Prestem atenção no apito, no toque da bola. They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at being able to attend this special porcaria. Relatively rare occasions upon which Atletico Mineiro. Olha, esse já é o novo mod do Holland. Ele dá um grauzinho legal aqui na jogabilidade aqui. Olha lá, eu tomei de cara, ó. Eita. Bora. E aí, galera. Olha, se vocês notarem a física do jogo, ó, você vê que a jogabilidade do muda bastante aqui. Na pegada que a gente já vê que tá bem real. Mas tem que testar para poder ver direitinho mesmo, ó. E aqui o ideal, quanto mais lento vocês colocarem, melhor fica. Eu vi uma pessoa falando que joga no... que joga com menos um, pra ficar legal. Então, olha aí, eu esqueci de tirar o HUD ali, eu uso um HUDzinho ali em cima pra poder dar uma melhorada no meu... dar uma monitorada no meu desempenho aqui, beleza? Bom, galera, então tá aí o mod funcionando, beleza? Abraço pra todo mundo, até o próximo vídeo, valeu!